Libras. Gente, tô aqui com o Naldinho Léo Rios, que vou estar postando agora no meu canal no YouTube e no TikTok, os homens sem coração. E é como? E tem rima, e tem rima. Os homens sem coração, tem rima, viu? Cuidado. Olifãs, assine, gente, ó. Vocês vão ver que é maravilhoso. Olha o 99 retrato. É também de quem? Da Chiba. Da Calabresa? Não. Ai, delícia, gente!